together. Que eu tô vindo aqui falar, né, porque a gente saiu hoje de casa, era 3 horas da manhã e foi direto para o aeroporto de Campinas. A gente tinha que estar lá às 4h15 da manhã, porque aí o nosso voo ia sair 6h15. Aí agora são 8 horas, a gente chegou aqui no aeroporto de Brasília e é o nosso próximo voo é 9h15. Então, o Gui foi comprar alguma coisa pra ele comer. Eu trouxe coisa na bolsa, vou mostrar pra vocês. E é isso. Aí, nosso próximo destino já é João Pessoa. E eu espero que vocês já estejam gostando até aqui. E é isso aí. Ó, gente, eu trouxe uma Ruffles na mala. Na verdade, trouxe duas. E um salgadinho, um docinho. Porque agora você pode, né, por causa da pandemia, pode trazer essas coisas no voo. Só não pode comer lá dentro, mas aí depois, por exemplo, agora uma conexão, eu abro aqui e como de boa, né? Aí a gente só trouxe, quer ver, eu vou mostrar pra vocês. Essa é a minha mala de viagem, essa é a do Gui. Aí ele trouxe essa mochila e eu trouxe essa daqui, porque a gente, cada um tinha direito a uma mala de 10 quilos e é só isso que a gente trouxe. E graças a Deus tá dando certo, né? Vai com a gente no avião, então tá de boa. Aí esse aqui é o aeroporto de Brasília, menor do que eu tava esperando. Mas é isso aí, é que a gente tá no Subway. Aqui do lado é esse negocinho aqui. O Guilherme foi lá pegar alguma coisa pra ele comer. Se eu não me engano, a gente desceu desse avião aqui, aí você vai andando pelo caminho todo e entra aqui no aeroporto. Ou foi esse aqui que eu tô apontando agora, ou esse outro. E chegou aqui, ó. Ele pegou um lanchinho de 15 centímetros do Subway. Essa batatinha aqui, essa água e a coca, é o refri, é refil free? Pode ficar pegando lá, né? Pode. R$40, gente, essa brincadeirinha. R$42,50, para ser mais exato. Chegamos! E aí, galera? Agora a gente tá aqui esperando um Uber pra gente ir pro hotel. Tô ansiosa, tô cansada. Estou aqui no banheiro da recepção aqui. Nosso check-in ainda não vai estar para entrar ainda no quarto. O quarto não está pronto. Então eu vou tirar essa calça, esse tênis, pôr um shorts pra gente sair para almoçar e aí as malas vão ficar aqui. Olha meu cabelo, gente. Eu fiquei deitando no aeroporto, aí no avião. Agora tá um vento doido aqui. Que tá essa loucura. Nos trocamos, agora estamos aqui. Saímos aqui pra andar na orla da praia, a praia aqui atrás. Ah, tô falando gritando pra ver se aparece. Tá ventando muito aqui, né? Então vocês não tiveram me ouvindo. Mas agora a gente vai achar um lugar pra comer, porque a gente tá com muita fome. Muita fome! Gente, a gente parou aqui num restaurante bem na frente aqui, quase do nosso hotel e também na frente da praia. Pedimos a comida, a hora que chegar eu mostro pra vocês. Vou mostrar a vista aqui. Dá um sorrisão. Olha ali, gente, o mar ali atrás. Olha, que delícia. E o preço não é caro não, gente. Agora vamos ver se a comida é boa. Gente, chegou a nossa comida, nosso suquinho de maracujá. É que a gente pediu essa porção de picanha com fritas. Foi R$46.
uma porçãozinha de arroz, foi quanto? R$7,90. R$6,90 essa de vinagrete. Bora comer que a gente tá com muita fome. O suco foi R$7,90 cada um. Gente, acabamos de entrar aqui no nosso quarto. O Guilherme já tá ali desfalecido. Demorou pra eles fazerem o check-in do nosso quarto. A gente chegou mais cedo, né? Só que era pra ser às 2 horas que era pra gente entrar. Na verdade, eles falaram que podia ter sido 1h30, né, amor? Uhum. Mas aí entramos só. Agora 3:20. Foi só agora que eles liberaram o quarto. A gente vai descansar um pouquinho, aí depois eu faço um tour pra vocês aqui pelo quarto. Eu já fiquei surpresa com algumas coisas. Ele é bem simples, mas eu gostei bastante. E a gente vai descansar um pouquinho agora e depois conhecer mais o resto do hotel aqui. Ir na praia um pouquinho, vamos ver o que a gente vai fazer. Gente, tô me maquiando aqui pra gente sair agora à noite pra comer. A gente não fez nada, nada, nada hoje à tarde. Dormiu muito, a gente tava muito cansada. Mas a gente queria ter saído, ido pra praia tudo, mas choveu. Olha que incrível. Agora não que não parou de chover, ainda tá chovendo fraquinho. Mas aí a gente vai procurar algum lugar pra jantar. Eu vou levar vocês comigo, terminar de me maquiar. E aí eu mostro pra vocês minha roupa por completa. Gente, essa é a roupa que eu vou sair. Esse shortinho, pois um cintinho, esse croppedzinho maravilhoso. Que, por sinal, tinha uma mulher hoje no aeroporto com igualzinho. E de chinelo, porque não sou obrigada. Fiquei muito tempo no aeroporto de tênis, então é só chinelinho. Tudo bem que eu trouxe a rasteirinha, que é tudo meio parecido com o chinelo. Esse chinelo é bonitinho, ó. Havaiano, olha que gracinha. Então é com ele mesmo que eu vou sair. Oi, gente, chegamos aqui onde a gente vai comer. É um lugar super legal aqui, que é só de food truck. É, a gente em outro lugar e acabou vindo aqui, tomamos uma chuvinha pelo caminho, a gente veio de Uber, mas aí depois a gente desistiu de um lugar que a gente ia e veio aqui, aí tomou uma chuvinha. Mas aqui é muito lindo. Aí a gente pediu o hambúrguer, nós dois pedimos o mesmo hambúrguer, já vai chegar, eu mostro pra vocês. E eu pedi também esse suco aqui de laranja com cheirol. De laranja com acerola. Está bem gostoso. Gente, aqui, como eu disse pra vocês, é um lugar cheio de food truck. Só que assim, tem muita opção. As opções aqui não se repetem praticamente. Tem hamburgueria, tem comida italiana, tem comida amazônica. Crepe. Crepe, pastel, caldo de cana, comida alemã, já falei. Tem comida chinesa. Comida chinesa, pizza. Japonesa, tem poke pra quem gosta aí, que é uma pegada diferente aí, tem massa, tem muita coisa. E é muito bonitinho, aqui vocês já dá pra vocês verem as luzinhas que tem aqui, mas tem nele toda aí, tem essa parte coberta aqui. Graças a Deus, porque não tá chovendo muito, é um chuvisquinho irritante, mas aí estamos aqui, né, esperando o nosso rango. E foi lá pegar nosso lanche, aí eu pedi suco aqui. Esse lugar aqui, sucos naturais, a gente pediu o lanche ali. Então vamos buscar, com fome. E lá vem ele. Tô achando que o lanche é pequeno. E aqui está nosso lanche. Olha, cara boa, hein? Sem ele, pediu. Ah, no tamanho desse bacon. Rapaz, ele arma com 2 hambúrgueres. Foi 22.018 reais. Esse 22 e esse 18. E esse aqui foi 9 reais.
Gente, agora a gente tá indo lá pegar um sorvete. É aquele sorvete que é na chapa, sabe? A gente vai lá escolher com o Guilherme, que sempre teve vontade de comer um assim. Ai, tadinho dele, então vamos lá, né? Muito bom. Nossa, que delícia. Aprovadíssimo. E aí, galera, beleza? Paramos comprar uma água de coco. Sabe quanto? R$2,50 cada um. Muito barato, né? Muito barato. O Guilherme tava achando que ia ser R$5 uma. Peguei vintão pra pagar. Falei, ah, vai ser 10 conto pelo menos. Mas R$2,50. Muito barato. Estamos indo embora de a pé pra gastar o que a gente comeu. E pra ver a cidade, né? Conhecer a cidade aqui à noite. Falta 3 minutos pra chegar ainda no nosso... Era 25 da gente tava, então a gente já andou bastante. Ó. Isso aí. Bom dia, gente. Acordamos pro nosso segundo dia de viagem. A gente vai descer agora, são 7h20. A gente tá descendo pra tomar café da manhã. Porque aí depois, 8h30, vai vir o pessoal aqui buscar a gente. Pra gente fazer o nosso primeiro passeio. E claro que eu vou gravar tudo, né? Hoje a gente vai fazer um passeio de bug pelo litoral sul aqui de João Pessoa. Então, por isso que a gente vai tomar café agora. Eu tô só bagaceira, que depois que a gente toma café, eu volto pra aqui pra cima e me arrumo direitinho, né? Então é isso aí, a tática é o óculos de sol e bora comer. Olha, gente, esse é meu cafezinho da manhã, não tá ele ainda, cappuccino, Guilherme que já devorou o dele, mas vai lá pegar mais, e é isso aí. É aqui, ali é o restaurante, né, ali também, e lá fora já é a porta pra praia. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Essa foi a primeira parada nossa, né? Eu vou mostrar pra vocês, aqui é o rio e ali é o mar. É a praia do Gragrama. A gente pegou duas conchinhas aqui já, bem bonitinhas. E agora a gente vai voltar pro bug, que aí vai ter mais umas outras praias, que aí o nosso guia falou que é melhor a gente gastar mais tempo nas outras praias que são mais bonitas do que essa. E eu já estou passada, né? Então, bora lá. Gente, nós estamos aqui agora na praia, passando essa pedra aqui de trás. É a Praia do Amor. E ali tem uma pedra que eles dizem que se você passar por ela com o seu amor, né? E é duradouro, é pra sempre. Mas aí ele falou que também, além de ser uma pedra do amor, ela é a pedra da fertilidade. Então... ficar esperto, porque, né, vem aí as duas coisas no combo. Gente, a pedra é essa daqui, que fala que se passar por debaixo de mão dada, dá tudo certo. É, amor. Vamos lá.
levar vocês pra ver agora. Estivesse apontando, sabe? O dedo de Deus, olha que coisa mais linda. Estou apaixonada. Gente, paramos aqui agora na Praia do Coqueirinho. É uma das praias mais conhecidas aqui. Aí aqui é onde a gente fica mais tempo no nosso passeio. Então a gente vai ficar aqui até 2 horas da tarde. Aí a gente parou no quiosque que foi indicado pelo turismo que a gente tá vindo, né? Aí pedimos aqui uma aguinha de coco, ó. Essa porçãozinha, ela tá no plastiquinho porque tá ventando, achei até bem inteligente isso. Batatinha, mais a isca de peixe, aí vem uma salada que tá aqui no meio, não sei como que come ela. Foi R$70. Aqui já é mais caro do que, porque é uma praia mais infalme. Como que é essa praia aqui em relação às outras? Ela é mais cara, porque ela é mais conhecida. Aí eu pedi um suco de caju e eu um de abacaxi. E era R$7 cada um, acho. Bora comer agora. Ó, gente, a gente tava ali naquelas barraquinhas ali embaixo. Só que aí aqui em cima ficam mais mesinhas e os restaurantes. Fica aqui tudo bem bonitinho, ó. Então a gente tava ali embaixo. Mas aí aqui pra cima tem mais coisas. Pra vocês, ó, tem bastante coisa pra cá. Nós comemos nessa aqui, sal e mar, ou sol e mar, não sei se eu tô lendo certo. Foi aqui que a gente comeu, né? No caso, eles levaram lá embaixo, mas foi nessa barraquinha que a gente ficou. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Eu estou assim, desacreditada, gente. Olha isso aqui, olha a beleza disso. Diz também. É um... Fala de novo. Isso aqui é um fenômeno natural, que ele é ocasionado através dos ventos e das chuvas que acontecem aqui na região. E aí vocês podem contemplar essa beleza aqui da natureza, chamado Castelo da Rainha. Da princesa. Tambaba, ela é muito bonita, mas uma curiosidade sobre ela é o que, amor? Ela é a segunda praia considerada no Brasil de nudismo, ou seja, estamos a poucos metros de uma praia de nudismo. Cheia de gente pelada. Cheia de gente pelada, e o valor parece que é só tirar a roupa mesmo e
seja feliz. Pra ver, tem que pagar pra ver também, então. Isso, pra ver tem que arrancar roupa, entendeu? Arrancar roupa. Então a gente tá aqui agora, vou mostrar um pouquinho da praia pra vocês, é muito bonita. Mas ela é bem pequenininha, ela tem bastante rochas, essas coisas. Peraí. Olha, gente. Aí aquele coqueirinho ali é o marco da praia, o slogan da praia. Olha, é muito lindo aqui, muito lindo. Aí lá pra frente, que não vai andar até lá. Mas vem aqui, gente, assim, ó. Tem uma escadinha e aí a partir daquela escadinha você entra e pode ficar peladão. Isso, como diz o nosso guia, lá na praia só entra naturalista e curioso. Não é nenhum dos dois? Então. Ah, eu tô curiosa até só, mas não pra esse tipo de coisa. É. Só pra outras coisas, né? Mas eu sou curiosa. Olha, olha, gente, aqui, ó, forma tipo uma piscina, olha. Cheguei mais perto aqui, ó. Aqui é a escadinha pra ficar peladão. Gente, nós estamos aqui agora num lugar, é um assentamento que uma família se reuniu pra fazer um shopping rural. Então são várias casinhas e cada uma dessas casinhas vende alguma coisa. É, tem uma que vende água de coco, cachaça e outra. Roupa de praia. É bem legal, vou mostrar aqui pra vocês. É bem fofinho, tem vários lugares pra tirar foto. E vou mostrar, quer ver? O Gui tá pegando um coco. Aqui tem uma lojinha só de chapéu e bonés, que eu vou até entrar. Aí ali é de doces. E aí vai, olha, é muito bonitinho aqui. Tem vários lugarzinhos pra tirar foto. Olha aquela árvore ali, que linda. Uma gracinha aqui. A gente nem conheceu, acabamos de chegar. O Gui vai pegar o coco aqui e aí a gente vai conhecer melhor o lugar. Tem mais lojinhas. Um coração, com meu coração dentro do céu. Ah, gente, uma gracinha que tem um povo bem barulhento aqui. Vou voltar para o hotel. Acabou nosso passeio. Finish. Chegamos no nosso apartamento. Agora a gente está subindo lá no chão? Terraço, não sei. Que é onde tem a piscina, a gente vai aproveitar e vai nadar um pouquinho. Agora são 20 para as 4, mais ou menos. E aí a gente pediu essa pina colada aqui, olha. Olha que chique tex, gente. Vou fazer um ângulo melhor pra vocês. Uau, muito bom, hein? O mar lá, ó. Uhul! Aqui na hidromassagem, olha, bem fina assim, sabe, gente? Olha a vista lá, a gente tá vendo o mar aqui. Aí aqui atrás é a piscina. Bem básico, né, gente? Bem básico. Gente, então, a gente tá aqui em cima e eu lembrei de uma curiosidade, né, que o cara que levou a gente pros passeios hoje contou. Que todos os hotéis aqui da orla da praia de Tambaú e Cabo Branco, eles obrigatoriamente têm que ter, tem que ser desse jeito. O último andar, eles têm que ter 4 andares só de apartamento. E aí o último andar pode ser o andar da piscina, essas coisas. Porque com isso mantém mais sol na praia. Quando o prédio é muito grande, ele acaba tampando o sol da praia, né? Então a praia tem sol mais tempo. Eles são separados um do outro porque para não impedir a brisa do mar. Então tem espaço entre eles porque ficam separadinho e o ventinho corre.
Só que aí tem dois, esse mesmo que tá aqui do nosso lado, ó. Esse aqui e mais um lá na frente, que são maiores, mas eles são prédios antigos, então eles são exceção, né, os erradinhos da história, mas tudo bem, né? Mas é legal, né? Bom pra vocês saberem, a gente gostou de saber. Agora a gente vai pro quarto, tomar um banho, né, gente? Vou pagar essa fortuna. Pagar essa fortuna que foi essa pina colada. R$20, esqueci de falar pra vocês, né? Falei que eu ia falar tudo que tivesse preço aqui, eu ia contar, né? Sai, mais tarde a gente sai, né, pra comer alguma coisa. Que aqui a gente só come e dorme e gasta, né? Mais amém. Logo quando você entra. Logo quando você entra aqui, tem que usar esse cartãozinho, porque senão não funciona as coisas aqui dentro. Aí tem esse armarinho. O Guilherme jogou as toalhas aqui. Nós nem usou. Cofre? O cofre, é verdade, que tá aberto, porque ficou aberto, a gente não vai usar também. Aí aqui tem a nossa cama king size. Aí aqui é o banheiro, que é uma gracinha o banheiro, gente. Aqui é a parte do chuveiro. E aqui é o espelho, muito bom esse espelho. Vocês já viram ele aí no decorrer do vídeo. Bem básico, tem secador, mas eu não uso, né? Mas tem aqui. Bom, aí saindo do banheiro, temos aqui essa bancada aqui, a TV, um frigobar, que já nos deu trabalho esse frigobar aqui, que ele descongelou do nada, mas deu tudo certo, as mulheres limparam. Acho que vem isso aqui, esses copinhos aqui é pra gente tomar alguma coisa se quiser do frigobar, mas a gente não pegou nada. Aí aqui no frigobar vem refri, água e cerveja, mas a gente não pegou nada. Aí tem esse espelho. Esse espelho é um gritão, ainda tem uma luzinha aqui que eu esqueci de ligar pra vocês ontem, quando tava mostrando o look. Aí aqui fica o telefone. E esse lado aqui também mais uma bancadinha, o ar. Aqui eu tô deixando minhas coisas. E aí, gente, aqui é a janela que tem vista, olha. Vem aqui, amor, grava aqui pro pessoal, olha. Temos uma vista pra praia. Eu fiquei enchendo o saco do Guilherme, que eu queria um apartamento com vista. E aí o cara da agência de viagem ficava: ah, mas com vista não vai compensar, não sei o que, vai ficar caro. Aí pegamos isso daqui e tem vista. Porque Deus é justo, igreja. Deus é justo. Ele sabe o desejo do meu coração. Não vem apontando pra você, não tem nada a ver com você. Aí tem a nossa vista, né? Bem ótima. E é esse nosso quartinho. É, eu vou deixar pra vocês o link do hotel, essas coisas, caso vocês se interessem, tá bom? Vamos seguir aí pro resto do vlog, mas eu tinha prometido o tour, né? Então aqui está o tour do nosso quarto. Gente, estamos aqui arrumadinhos agora. Dando uma andadinha aqui pela orla da praia de novo, indo no nosso destino a pé, né? Aproveitar que tá fresquinho, ontem tava chovendo, hoje já não tá. A gente tá indo lá. Adivinha, o que será que a gente vai comer? Se vocês conhecem a gente, o que vocês acham que a gente vai comer? Deixa aí nos comentários. Olha, gente, o letreiro de João Pessoa, que lindo. Ah, João Pessoa, o primeiro sol das Américas. Pra quem não sabe, João Pessoa é o ponto mais extremo, né, do Brasil, é isso que eles falaram? É, e onde aí nasce o sol primeiro e aonde o sol se põe primeiro. Chegamos, gente, onde a gente vai comer, ó. Churrascaria, meu bem. As costelas aqui assando nó. Obrigado. Vai me pegar. Valeu. Bom, gente, já chegamos em casa, né? Fomos comer. E agora a gente tá indo dormir. E dessa forma eu encerro esse vlog, essa primeira parte desse vlog. Pra ele não ficar muito grande, eu decidi fazer em duas partes. Então, a gente ainda tem mais 2 dias e meio de viagem, mais ou menos. Então, aí vai ficar pra próxima parte do vlog. Se você tá gostando, fica calmo que daqui no máximo 2 dias você já vai estar assistindo o próximo vídeo. Então, um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo!